Na primeira parte deste vídeo, vimos que a nossa incapacidade para medir o tempo no futuro sugere que o espaço teria sido esticado de tal maneira que o tempo teria se contraído até níveis em que não mais o pudéssemos medir. O tempo não poderia ser avaliado pelo observador a partir de certos limites da sua contração, então chamados subliminares. Esse não seria um problema do universo, e sim da memória de quem observa, pois ela dependeria da mensurabilidade direta do tempo. Um espaço virtualmente bidimensional ou plano não poderia comunicar nada ao observador diretamente, o que colocaria esse espaço na dependência de um mensageiro subliminar, que pudesse fazê-lo de forma indireta. Das três variáveis envolvidas na formação do cone de luz futuro do evento, resta-nos apenas a luz. Ela marcaria a presença tanto no interior do cone de luz futuro, como no interior do nosso cone de luz do passado. Partindo-se da premissa de que o espaço não poderia ser totalmente plano, sem ferir o princípio da incerteza, somos conduzidos ao processo de empacotamento da luz, conhecido como quantização. Esse processo de condensação da luz, na forma de um fóton, não demanda tempo, justificando a impossibilidade de se determinar diretamente a própria curvatura do espaço. Ou seja, mesmo em se curvando em níveis subliminares no plano real do universo, o espaço permaneceria virtualmente plano, ao nível do seu mensageiro. Para que uma partícula possa ser detectada pelo observador, ela precisa antes ser iluminada, conforme prevê o princípio da incerteza. Esse processo de avaliação é indireto, e perturba a posição ou a velocidade da partícula. Segundo Eisberg, essa incerteza seria um resultado direto da quantização da luz. Como se nota, a necessária fase atemporal de quantização da luz nos diz que mesmo que o espaço se curvasse no momento anterior, ele permaneceria plano ao nível do seu mensageiro. Vê-se, neste caso, que a quantização poderia estar simulando a própria curvatura do espaço. Supunha-se, na teoria ondulatória clássica, que a quantização de todas as formas de energia estaria relacionada ao tempo, o que não teria se confirmado. O achatamento virtual do cone de luz futuro, pela retenção do tempo, teria desembocado no contínuo espaço-temporal e no conceito de ondas eletromagnéticas contínuas. A luz e o espaço teriam se tornado uma coisa só. Além disso, o virtual achatamento do espaço sugere que a luz teria sido polarizada no processo da sua quantização, nivelando seus níveis de máxima e de mínima energia. Essa polarização é a mesma que vemos desdobrada, instantaneamente e em três dimensões, no nosso passado. A projeção tardia das informações, na abóbada celeste, daria suporte duvidoso ao efeito Doppler, pois o passado não existe mais. A polarização da luz nos permite entender por que, do nosso ponto de vista, tudo no nosso universo observável parece girar em movimento circular e uniforme. É que o cone de luz futuro obedece à descrição geométrica de um cone reto, que tem um círculo perfeito na sua base. Ele resultaria do giro de um triângulo retângulo, sobre um dos seus catetos. Depois da inversão aparente no sentido da seta do tempo, junto ao observador, esse cone de luz, antes achatado, se desdobraria em três dimensões no nosso passado, pelo acréscimo do tempo como dimensão adicional do espaço.
A simulação de curvatura, promovida pela quantização da luz e pela sua natureza atemporal, torna-se real no nosso passado. O cone de luz do passado, que surge após a inversão da seta do tempo, teria o seu vértice ocupado pelo observador. Se o espaço se apresentasse virtualmente plano, por força da quantização do seu mensageiro, cedo ou tarde a luz estaria em todos os lugares do universo. Você não precisaria aguardar por 8 minutos para ver a hipotética morte do Sol, já que a menor distância para a Terra seria uma linha reta. Essa descrição equivaleria à de um universo estático, que por ferir o princípio da incerteza, colocar-se-ia fora do alcance da nossa memória. Ali, não haveria tempo mensurável, e por consequência, mesmo estando lá fisicamente, o observador não teria como se lembrar disso. Quando os astrônomos utilizam o efeito Doppler para determinar a posição ou a velocidade das estrelas, estão partindo da premissa de que o espaço seria plano, pois o que se leva em conta, no Doppler, é a necessária polarização da luz. O infravermelho e o ultravioleta ocupariam posições separadas nos extremos do espectro de luz. Ao utilizar-se o rastreamento da sua luz para se determinar a posição de uma estrela, pelo desvio para o vermelho, Doppler, o erro seria tanto maior quanto maior fosse a distância real em que a estrela estivesse colocada. A diferença do cone de luz futuro, em relação ao do passado, é a profundidade do último, estabelecida pelo tempo. O primeiro teria sido reduzido da dimensão temporal, enquanto o segundo teria o tempo acrescido na forma da profundidade, como se esse tempo fosse a terceira dimensão do espaço. A polarização da luz se projetaria instantaneamente na abóbada celeste, sem podermos aferir, de forma direta, o tempo que a luz teria ficado retida no nosso futuro. No caso das estrelas, a informação, contida na luz que elas emitem para o espaço, parece chegar até nós com imenso atraso, mesmo que se saiba que o futuro ainda não aconteceu. Neste momento, percebe-se que além do tempo, o espaço também seria uma das variáveis que teria sido retirada da formação do cone de luz futuro do evento. É que devido à retenção da luz, no nosso futuro, não disporíamos mais da única ferramenta que nos permitiria avaliar a geometria do espaço diretamente. O que resta das três variáveis iniciais, pelo menos quando se trata do nosso ponto de vista, é a luz ou a radiação cósmica como um todo. Isto é, resta-nos apenas um mensageiro, atuando de forma isolada e indireta, para definir o tempo e o espaço. Como a quantização da luz não demanda tempo mensurável, o que é um dos mistérios da natureza, o empacotamento se confunde com o próprio conceito de cone de luz futuro. Quando se descreve o comportamento harmônico da luz, por semelhança com o conjunto massa-mola, vê-se, no modelo experimental, que haveria o envolvimento de forças conservativas. A primeira fase do movimento harmônico simples da luz equivaleria à do esticamento da mola. A segunda, à da sua contração. Vamos, então, observar a conexão entre o cone de luz do futuro e o do passado. No vértice X, que os une, estaria inserido o nosso momento presente. Para que o tempo retido no nosso futuro nos conduzisse para o nível subatômico, e portanto, para o vértice do cone de luz, esse tempo teria que ir se contraindo gradualmente, até atingir níveis em que não mais pudéssemos medi-lo. Assim, a mola do espaço, quando descrita pela luz, teria sua primeira fase cursando no interior do referido cone, pois, caso o espaço se esticasse, o tempo iria se contrair de forma complementar. É isso o que se verifica no nível subatômico da matéria. Sem tempo mensurável, não se poderia medir movimento. As leis de Newton não seriam aplicáveis nestas condições.
Portanto, se o espaço se esticasse além de certos limites, a luz não poderia assumir movimento mensurável no interior do cone de luz futuro dos eventos. O movimento da luz e das suas ondas, que se observa no nosso passado, está irreversivelmente atrelado ao tempo. Isto é, a dilatação do tempo, ou a contração do espaço, é quem permite que possamos observar o movimento relativo e fictício da luz, cuja velocidade teria sido incubada no nosso futuro. A velocidade da luz, assim como o efeito Doppler, seriam partes de um pacote, aberto fora do seu próprio tempo. Como tudo parece indicar, é a luz quem nos dá as dimensões do espaço e a duração do tempo. Por exemplo, concluímos que o espaço é curvo, porque a luz se curva. Além da radiação cósmica de fundo, não temos outra ferramenta disponível para aferir as alterações da geometria do espaço. O mesmo aconteceria com o tempo.